Qual animal é famoso por sua habilidade de camuflagem? Camaleão. Qual animal é considerado o rei da selva? Leão. Qual animal é conhecido por ser preguiçoso? Preguiça. Qual animal é símbolo da sabedoria? Coruja. Qual animal hiberna durante o inverno? Urso. Qual animal é conhecido por sua agilidade em árvores? Macaco.